Bom, galera, é isso aí. Sexta-feira. Mais uma semana quase completada. Ainda temos sábado. Bom, é isso, gente. É treinamento, é dedicação. Treinar aqui na academia onde só tem campeão. Temos ali o Nick, campeão mundial de kickbox. Temos ali o Michael Johnson. Enfim, a Black Zines é recheada de campeão. E eu agradeço a Deus todo dia por ter treinadores, ter minha família que me motiva, um país que escreve, dedica a sua vida à família e aos seus ídolos. Eu agradeço pelo carinho dos fãs. E é isso, cara. Que vencer cada dia, o dia de hoje é tudo que eu tenho. E é isso. Espero que vocês possam encontrar motivação e entender que não há glória sem sacrifício. Porque se a gente não botar o sacrifício, a gente não vai atingir nosso sucesso. Esse objetivo depende muito do sacrifício de hoje. E é isso. Tem um ditado que fala, talento a gente nasce com ele. Agora, habilidade é desenvolvida todo dia. É isso aí, galera. Beijo e até a próxima.